Carolzinha hoje tá dormindo tanto, olha, ainda tá dormindo. Agarrada na naninha dela, tá só dormindo. Bom, então vou aproveitar que ela tá dormindo, vou mostrar pra vocês a roupinha que eu vou colocar nela assim que ela acordar. Vou dar um banho e trocar de roupinha. Bom, eu vou colocar nela hoje. Eu tô deixando a Carolzinha de fraldinha só pra dormir. Durante o dia eu tô deixando ela de calcinha. Então eu vou colocar essa calcinha, olha que graça, gente, uma girafinha. Vou colocar essa blusinha com essa bermudinha, que eu acho que combina. Tem um lacinho aqui, olha que bonitinho. Eu acho que combina com a roupinha da... Eu não sei se isso aqui é um coelhinho. Acho que é um coelhinho, né, gente? Pelo tamanho da orelha. Vou usar esse babadorzinho nela, porque ela vai tomar um tetezinho assim que acordar. Vou colocar esse sapatinho, que eu acho que vai combinar legal com a bermudinha. Esse brinquedinho, que eu vou dar pra ela brincar. E eu vou dar banho, vou usar essa toalha, né? Vou usar esse sabonetinho que, ai, gente, é uma delícia. Vou usar esse shampoo e esse cremezinho, o talquinho e a escovinha de cabelo dela, que é uma graça. E vou usar, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Vou colocar um lacinho no cabelo dela, mas eu, pra variar, tô cheia de dúvidas. Bom, eu acho que eu vou colocar esses lacinhos pequenininhos aqui. Mas eu tenho também esses aqui que eu fiz, né, da Mitu, que vocês que são aqui do meu canal já conhecem. E tem também esse daqui que é novo, que eu fiz, que tá escrito princesa também. Olha, gente, que lindo. Fica lindo no cabelo. E tem vários outros, né, gente, que são muito fofos. Bom, mas eu acho que eu vou colocar esses pequenininhos aqui, porque eu não tô querendo prender o cabelo dela. Então, vamos lá ver se essa menina acordou pra tomar o tetê. Gente, como a Carolzinha tá dormindo, eu fiz o leitinho dela e coloquei nesse suporte que deixa o leite bem quentinho, né? Pra não esfriar. Ó, aqui tá o bico da mamadeira. Vamos ver se ela já acordou. Mocinha, vou ter que acordar. A gente tá dormindo ainda, olha só. Mocinha. Nossa, que piquezinha que tá essa menininha. E vocês acordam dando risadinha, hein, menina? Que coisa mais rica da mamãe, tá aqui a cuidadinha, hein? Agora acordou, né, bebê? Vamos trocar de roupinha, vamos tomar um leitinho? Tirar aqui a roupinha pra ver se tá tudo certinho. Tá de meinha, com o pezinho quentinho, né? Mas já já vai fazer calor e a gente tem que trocar essa mocinha. Vamos trocar? Vamos? Pra tomar um tetezinho? Primeiro vamos tomar um banho, arrumar esse cabelo, porque tá todo bagunçado. Vamos tirar esse pijaminha, Carolzinha, vamos? Ai, que silêncio de pezinho gostoso! Ai, que delícia de pezinho! Ih, delícia! Vamos colocar a toalhinha pra você tomar banho, porque senão você vai ficar com frio, né? Ai, que linda que vai ficar essa menina! Vai ficar cheirosa porque... tô sentindo um cheirinho estranho aqui, hein? Tô sentindo um cheirinho muito estranho. Quer sua pepeta? Quer sua pepetinha? Toma sua pepetinha. Vem com a mamãe, vamos pro chuveiro. Ai, gostosa! Prontinho, bebezinho, já tomou banho. Ai, que delícia de bebê. Agora a mamãe vai colocar uma roupinha bem gostosinha em você. E você aí com esses pezinhos pra cima, né? Esses pezinhos gostosinhos. Ai, que delícia de pezinho, que delícia de pezinho. Vamos tomar banho? Vamos trocar? Vamos colocar uma roupinha linda? Vamos, meu amor. Ih, meu amor, o que você tanto fala, hein? Logo, logo você vai falar, né? Já tô vendo tudo. Vem com a mamãe. Pronto, já tomou banho gostoso essa menininha. Agora vamos trocar de roupinha. Colocar uma roupinha bem bonitinha. Vamos colocar essa calcinha, né, minha linda? E depois a mamãe vai levar pra passear lá fora de carrinho. Tomar um solzinho que faz bem.
Mas antes vamos tomar o leitinho. Vamos pentear o cabelinho. Que linda que você ficou, Carolzinha. Agora vamos tomar leitinho? Vem com a mamãe, vem. Vem, vem, vem. Carolzinha, agora senta aqui que a mamãe vai colocar seu sapatinho pra gente lá fora tomar um arzinho, tá bom? Mas você fica bem mocinha aí, hein? Cadê seu sapatinho? Aqui, vamos colocar o sapatinho nesse pezinho lindo. Vamos? Ai, que pezinho mais gostoso, que pezinho mais gostoso. Ai, a mamãe vai morder esse pezinho. Vamos colocar o sapatinho. Gracinha que esse sapatinho ficou no seu pezinho, Carol. Olha que graça. Vamos colocar outro. Olha, tem um lacinho aqui. Muito fofinho, né? E esse pezinho que parece uma bisnaguinha. Mamãe nem gosta muito de colocar sapato, mas tem que colocar pra ficar bonitinho. Olha que gracinha. Lindeza. Agora vamos passear. Pessoal, então como a gente tem que ficar em casa, vamos passear no jardim, né, Carolzinha? Olha o Zaki lá, correndo pra latir, né? Ai, gente, esse cachorro, viu? E aí, Carolzinha, vamos passear no jardim? Vamos passear no jardim? Hã? Você quer passear no jardim? O que você tá olhando, hein? Hã? Ah, tava olhando o céu, é? Ai, que bonito, né? Vamos andar então no jardim? Vamos lá ver os cachorros, vamos? Coisa linda da mamãe. Lindeza. Bom, pessoal, então eu vou ficando por aqui com a Carolzinha. A gente vai ficar aqui fora tomando um arzinho, um solzinho bem gostoso. Mas eu não vou demorar muito não, gente. Já já eu tenho que entrar porque eu tenho muitas coisas pra fazer lá na casa. E essa menininha aqui, ó, vai ficar na frente da TV vendo desenho pra hora passar mais rápido. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi feito com muito carinho. Vocês vão ver ainda muitas e muitas rotinas aqui. Vou fazer rotina da noite, vou fazer rotina na piscina e eu acho que vocês vão curtir bastante. Ah, gente, eu quero lembrar que daqui uns dias vai chegar um bebezinho aqui que eu não sei se é menina ou se é menino. Eu só vou saber quando eu abrir a caixa e eu quero que vocês estejam junto comigo, tá bom? Então, um beijo bem grande para todo mundo e ó, não esquece não.
se inscreve aqui no canal, deixa seu like, que isso ajuda muito o nosso canal. E se você puder, apresenta o nosso canal para alguém. Eu tenho certeza que a pessoa vai se encantar com a arte Reborn. Um beijo bem grande para todo mundo e ó, queria só falar uma coisinha, gente. A arte Reborn não é uma arte só das crianças, é uma arte dos adultos também. Então, se você tem vontade de ter um bebê Reborn, não pense duas vezes, porque a gente é apaixonante. Eu sou muito feliz em ser colecionadora da arte Reborn. Se você tem vontade de ter, compre a sua bebezinha que você vai se apaixonar com uma princesa igual essa. Beijo, gente! Até a próxima! Tchau! Gente, olha, acabei de entrar. Olha a Carol, já tá com carinha de sono de novo, gente. Acho que ela vai dormir. Então eu vou colocar ela ali no bercinho, vou ligar a TV bem baixinho, que eu acho que essa menininha vai dormir outra vez. Que soninho, hein, menina? Tchau, gente. Pessoal, não esqueçam de deixar o like e muito obrigada por terem assistido até aqui. Terça-feira vai ter um vídeo novinho com a chegada do bebezinho pra gente descobrir se é uma menininha ou um menininho. Eu quero todos vocês aqui junto comigo, hein? Terça-feira. Um beijo, gente. Até lá. Tchau!